E voltamos com mais Dragon Age Inquisition. A gente terminou um monte de coisa. Invadimos a fortaleza lá. Destruímos o capeta lá. Fizemos a aliança aqui com os Tibalt aqui. Vamos pegar o amuleto. Aqui em cima fizemos uma missão do Dorian. Que recompensa que a gente recebeu? Meu senhor inquisidor, lamento informar que mesmo com seu considerável apoio, minha moção não passou pelo Senado. Embora isso não fosse surpresa para mim, meus companheiros no magistério não aprovam a ideia de ter sua liberdade limitada de qualquer maneira. Entretanto, dificilmente essa seria a intenção da moção. Ela era uma declaração que precisava ser feita e seu apoio me permitiu fazê-la, de modo mais claro e alto do que eu teria conseguido por conta própria. Por isso eu lhe agradeço. Com alguma sorte, isso atrairá o apoio daqueles que se sentem como eu. Também atrairá o fogo dos cultistas Venatório ainda nas sombras. Mas deixem que venham. Eu não recuarei em face de tais tolos. Estou mandando também algumas coisas que espero ser de ajuda em seus esforços. E verei o que mais posso conseguir. Dê minhas lembranças a Dorian. O pobre rapaz é uma orquídea tropical. Deve estar congelando no frio. Magistrada Maveris Tilan. Que eu ganhei? Que eu ganhei ajudando aqui? Bom, consiga ouro, consiga tecido, lide com o Lorde daqui da região. Delegado, delegando... Ah, tá, isso aqui é do Michel Chevin, que é o cavaleiro que se juntou a nós. Ele é um capitão desonrado. Vamos dar uma missão pra ele? Ele foi vítima das políticas de Orley, coitado. Josephine, ajuda ele. E quem é esse merda aqui? Lorde não sei o quê. Querida Josephine, você se lembra da última carta que enviei sobre os novos voluntários que se reportaram ao Forte Suladin para ajudar em nosso esforço? A Dama dos Sete, filha do Lorde Basil Maron, estava entre eles. Desconhecíamos sua verdadeira identidade porque ela veio até nós disfarçada de aldeã. Infelizmente, Lorde Basil acaba de descobrir o paradeiro de sua filha desaparecida e acusou a Inquisição de sequestrá-la. A difamação exuberante da Inquisição que Lorde Basil espalhou lançou uma sombra sobre nossas relações com a rica sociedade do sul de Orley. Para completar a situação, a Dama dos Sete se recusa a voltar para seu pai e a gaiola dourada de uma donzela. Ah, beleza. Olha, vou mandar o Cullen, né? Vou mandar o Cullen mandar ele embora da Inquisição. agora acho que não tem mais. Consiga tecido. Acho que eu não vou fazer nenhuma dessas missões de conseguir recurso, não. Resistência em Tevinter. É aquela mesma mulher de novo, precisando de ajuda. Recebi algumas notícias de Maveris. Parece que sua pequena resistência atraiu apoio, como ela esperava que acontecesse. O problema é que esse apoio vem de magistérios idealistas, sem poder real, enquanto que seu grupo deve ser visto como ameaça por quem realmente é peso pesado. Lendo nas entrelinhas, eu diria que Maveris está em uma situação mais tensa do que pretendia. Ela é esperta, mas uma ajudinha cairia muito bem agora. Ou a resistência pode morrer antes de brotar. Vamos lá, vamos ajudar ela. Inquisitor. Pronto. Agora não tem mais como fazer mais missão, né? A gente tá sem... Opa! Relatório pronto. Fortaleza do céu, inimigo enfrentado, entrada montanha. Embaixador chegou ileso, tenente Solan... Recompensa recebida. Que recompensa que eu recebi? Que estranho. Tipo, eu recebi uma recompensa, mas não apareceu pra mim. Ok. Não tem mais nada pra gente fazer aqui. Tá todo mundo em missão. Vamos lá. Parece que tem uns diálogos pra fazer ou com a Leliana ou com o Cullen. Vamos ver. Eu ganhei um amuleto de poder. É do Dorian? Acho que é do Dorian, não é? Vivienne. Eu adoro Vivienne. Usa. GG. Vamos lá. Vamos falar... Eita. Vim pro lugar errado. Vamos falar com a... Provavelmente com a Leliana. Tem aquela questão da Divine, né? A gente tem que conversar com as personagens que são candidatas, né? Leliana, Cassandra. So it's true. Some look to Cassandra or even me as Justinia's successor. I never thought the idea would gain momentum. Of course, with the other candidates out of the picture... O que você quer? Is becoming divine something you really want?
When Justinia was alive, I would have laughed at anyone who even suggested that I could be her successor. Things have changed. Still, I don't know. Restoring the Chantry will be like trying to steer a sinking vessel through a storm. Eu não sei quem escolher como Divine, não tenho a mínima ideia. Whoever becomes Divine will have my support if she requires it. And I'm sure whoever becomes Divine will absolutely require the Inquisition's backing. The Chantry is faltering, but it still has influence over the people. Who tells the people what's right? Who do they look to in times of peril? A Divine with enough support can change the Chantry. And with it, Thedas. But this is a discussion for later. If Corypheus wins, finding a new divine will be the least of our problems. Ela tem razão. A Leliana é pé no chão, né? A Leliana tem razão. A gente discutir a divine agora é uma perda de tempo. É importante. Varric knew where the champion was all along. That's the last time we sent Cassandra to interrogate. Anything I should know? Celine has cemented power in Orlais. Good, we need an ally like her. At the moment, she's said to be rooting out the last of Gaspard's supporters. Once that is done, we will have a united Orlais behind the Inquisition. A Selene deve estar fazendo uma limpa no país, né? They called you the left hand of the divine. That they did. What of it? I could use the left hand of the divine at my side out there. Ah, é, a Leliana não luta, né? Agent out in the world is my eyes, my ears, my blade. Wherever my people are, I am also. Coming with you, leaving my post would blind and bound me. Do you see? Ela tem razão, ela é uma ótima mestre espiã. What is the point of an inquisition? Justinia would have started the inquisition if the divine conclave failed to restore peace. She hoped that with enough support, we could challenge the very tenets of the Chantry. She wanted the Chantry to treat the mages fairly. But sometimes I wonder, why stop at mages? The Chantry has committed many injustices. If we're going to change it, why not change the whole thing? It's just a thought. None of this will be possible if we fail. I'll try not to break anything. A gente não sabe nada da Justinia que não seja dito pelas duas, Cassandra e Leliana. What exactly does the left hand of the divine do? A divine always has enemies, and Justinia had more than most. I protected her. I watched, had an ear to every door. I identified threats, and I dealt with them. Why did Justinia have so many enemies? There were many who felt she was unfit to be divine. She had a past, a worldly life. Justinia era da vida, é? Given to the Chantry as a child. She chose it. And somehow that made her unworthy. And because they thought she was unworthy, they wished her harm. Caramba. So, you were her spymaster too. I handled difficult situations that couldn't be resolved through more delicate means. We'll talk more later. Bom, eu falo com ela depois. Vamos ver se tem algum diálogo com o Cullen, porque faz um tempo que a gente não visita ele pra saber sobre o vício dele, né? Se ele ainda tá tomando aquela parada lá, o Lyrium. Nossa senhora, minha perna quebrou! E aí, Cullen? Uai! Uai! Inquisitor, se você está procurando pelo Commander, ele vai falar com o Seeker Pentagast. Uai! Cassandra foi... O Cullen foi falar com a Cassandra por quê? Cadê? Que estranho. Putz, será que... Eu vou falar com eles, vamos lá. You asked for my opinion and I've given it. Why would you expect it to change? I expect you to keep your word. It's relentless. I can't... You give yourself too little credit. If I'm unable to fulfill what vows I kept, then nothing good has come of this. Would you rather save face than admit... We will speak of this later.
And people say I'm stubborn. This is ridiculous. Cullen told you that he's no longer taking Lyrium. Olha, você tava cuidando dele. Yes. He trusted your judgment on the matter. He was not interested in my judgment today. Cullen has asked that I recommend a replacement for him. I refused. It's not necessary. Besides, it would destroy him. He's come so far. Por que ele não falou pra mim? Why didn't he come to me? We had an agreement long before you joined us. As a seeker, I could evaluate the dangers. Is there anything we can do to change his mind? If anyone could, it's you. Eu vou ter que convencer o Cullen. Mages have made their suffering known, but Templars never have. They are bound to the Order, mind and soul, with someone always holding their Lyrium leash. Cullen has a chance to break that leash, to prove to himself, and anyone who would follow suit, that it's possible. He can do this. I knew that when we met in Kirkwall. Talk to him. Decide if now is the time. Rapaz, vamos falar com Cullen e convencer ele a parar de usar essa parada, né? Ele tá lá em cima. O Cullen é um personagem forte, ele sobreviveu lá à Torre dos Magos. Ele consegue parar de usar o Lírio. Eita! Maker's breath. I didn't hear you enter. I... Forgive me. Olha, fale comigo. Cullen, if you need to talk. You don't have to... Abstinência. I never meant for this to interfere. Eu sei. I believe you. But whatever good it does, promises me nothing if I cannot keep it. You asked what happened to Ferelden's Circle. It was taken over by abominations. The Templars, my friends, were slaughtered. I was tortured. They tried to break my mind, and I... How can you be the same person after that? Still, I wanted to serve. They sent me to Kirkwall. I trusted my Knight Commander, and for what? Hmm? Her fear of mages ended in madness. Kirkwall's Circle fell. Innocent people died in the streets. Can't you see why I want nothing to do with that life? With everything that's happened, you've picked a bad time to start over. I should have seen that. I thought this would be better. That I would regain some control over my life, but... Tecnicamente, eu vi o que aconteceu no Círculo, né? Eu tava lá jogando o primeiro jogo. Depend on our success. I swore myself to this cause. I will not give less to the Inquisition than I did to Chantry. I should be taking it. I should be taking it. Você não precisa de Lírio, Cullen. Qual que é a diferença? Ótimo, basta... Qual que é a diferença? Concordar com ele. Ele não precisa de Lyrium. Ele não precisa. Cullen não tomará Lyrium. You give enough, Cullen. I'm not asking you for more. The Inquisition can be your chance to start over. If you want it to be. I don't know if that's possible. It is. All right. Convencemos o Cullen. Eu não quero meus companions se tornando
pessoas viciadas e cheias de problemas. I need a moment. Could we speak another time? Beleza, a gente fala outra hora, Cullen. Bom, vamos lá, galera. Vamos terminar de fazer as missões em Emprise du Lion. Em Emprise du Lion tem coisas pra gente fazer aqui que, deixa, que ficamos pra trás. Virando o jogo, que era aquela quest do caçador, né? Vamos lá. Sarah. Blackwall. Iron Bull. Aê. Tira os templários vermelhos da pedreira. Nossa, eu não me lembrava disso aqui, não. Vamos lá. Ah, eu fiz um arco novo pra Sarah. Esse arco aqui, ele é muito melhor pra... pra dar dano em área, porque ele causa Living Bomb nos inimigos. Quer dizer, Walking Bomb, né? Sem contar que o dano dele é maior. Toma! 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 Ah, derrubei! Facada! Jogar de Sarah é bom demais, galera. Ela é uma personagem muito legal. Eu só queria poder usar mais os potinhos e as poções. Eu fico sem... eu fico sem recurso fácil, fácil. O Dragon Age Inquisition tem uma parada que ficou muito mal feita, que é o farm de plantas. Farm de poção nesse jogo é ruim. Tipo, eu mando o personagem fazer missão lá na mesa pra catar erva, vem três. É ridículo. Não vale nem a pena mandar, vale mais a pena tu vir no mundo e catar. E essas pessoas presas aqui? Vamos quebrar o cadeado. Ok. Tem que matar os Templários Vermelhos. Mas primeiro eu vou ver o que tem aqui. Acho que eu vou estar explorando esse mapa inteiro nesse vídeo, galera. A gente vai estar tendo um episódio um pouquinho longo aqui. É importante que a gente explore esse mapa aqui, porque ficou pra trás, né? Ordens de trabalho. Os garotos de Suladin precisam de vários barris dessas coisas que eles estão trabalhando. Então prepare um lote para a Costa da Tormenta. Ah lá, mais uma bebida. 26 de 29. Estamos quase lá. Mano, sai da frente. Olha isso, cara. Ah, que dificuldade de subir a escada, porra. Quem programou essas escadas, velho? Ah, não tem nada aqui? Ah, ok. E essa porta aqui? Porta trancada. Não tinha nenhuma porta trancada, não, quando eu cheguei aqui. Ou eu tô... não tinha nenhuma porta trancada aqui, não. Estranho, né? Eu literalmente saí entrando, né? Tá bom. Se o jogo tá dizendo que é, porque é. Aqui é o lugar onde o caçador veio pela última vez, né? Naquela carta dele. Ou não. Opa, é aqui. Dele, acabou, terminado. Peguei ele. Vou voltar ao meu acampamento antigo, pegar a carta que deixei pra você e então ir embora. Deste lugar horrível. Não tenho que me esgueirar mais, me esconder atrás das árvores e apagar meus rastros. Sou livre e estou indo para casa. Diane. Uai. Tá bom. Então, a treta do caçador aqui acabou. A gente não chegou a ver a conclusão direito, né? Só acabou. Aldeões libertados aqui na pedreira. Nossa. Vamos vir pra cá. Eu não vou pular lá embaixo, não. Perder meu HP todo. Como é que eu desço aqui, cara? Como que eu desço nessa parada?
Ah, é pra cá, beleza. A descida é pra cá. Olha, coisa da... Isso é coisa da Sarah, não é? Esconderijo da Jenny vermelha. Isso é coisa dela. Deu uma travadinha aqui. Ó a cara da Sarah. Meu Deus, que menina feia. Achamos o baú dela aqui. Não aconteceu nada. Maluco, a descida é do outro lado ou é aqui? Pedreira de Sarnia. Fiz uma rápida visita à Pedreira de Sarnia, famosa pelo seu granito azul celeste. O proprietário da canteira, Alban Pauling, contou-me orgulhoso que 500 blocos de pedra daquela pedreira foram usados para ornar os quadros de banho, quartos de banho da casa de veraneio da dama Mantilon. Ok. Essa pedreira aqui é de onde os Red Templars tiravam o Red Lyrium, né? Toma. Flechada. Especial em todo mundo. Que é aquilo ali? O que é aquilo ali em cima? Maluco, o cara se transformou. Eu nunca vi Red Templar fazer isso, cara. Explode. Facada. Caramba, cara. Eu nunca vi Red Templar se transformar desse jeito e explodir. Do nada. Acho que é aquele grandão que bufa os outros, né? Solta as pessoinhas. Não, falta gente ainda. Por algum motivo, toda vez que a gente salva alguém, o personagem Cole, ele gosta, né? Mas ele não tá com a gente. Ou o Cole tá sempre com a gente, né? Carta sobre Lírio. Meus camaradas capitães, vocês sabem tão bem quanto eu. Não podemos cortar o lírio vermelho que estamos dando aos nossos soldados. Considerando quantos cavaleiros perdemos em nosso fracasso em Terrenfall, temos sorte do mestre ainda ter uso para nós. Se ele demandar um exército pequeno de templários vermelhos, nós vamos fornecer-lhe. Os espiões dos Venatórios viram o Inquisidor Kadash em pessoa indo em direção aos vales. Mostre-lhe que não esquecemos nosso irmão, nossos irmãos e irmãos... Irmãos e irmãs mortos em Terrenfall. Capitão Paxley. Maluco. Minha dicção foi embora. Abelha. Nossa, olha isso. O maluco bufou o outro. Sai daqui, cara. Tanca aí, Blackwall. Pelo amor de Deus, cara. Olha isso. Eu perdendo vida aleatório. Boa, explode todo mundo. Mais item. Só tinha inimigo aqui, é? Estranho. Estou salvando você, aldeão. Calma, aldeão.
Fica calmo, aldeão. O que é isso aqui? Lírio vermelho. Essas quests de lírio a gente já fez a maioria, né? Não tem nada pra fazer aqui. Tem missão pra cá. Que lírio vermelho é esse, doido? É mais uma daquelas quests bugadas, né? Que ficou bugada a marca ali do lírio pra gente destruir. Mas a gente já destruiu a quantidade necessária pro Varric. Aí, quando a gente chega a destruir alguma coisa, aparece uma quest complete aleatória. Olha isso, cara. Ele não bufou. Matamos o Tenente Templar, ele não bufou o amiguinho. Tome! Perdi bastante vida com Iron Bull, cara. Ele dá um DPS bom, mas a vida dele cai muito rápido porque ele perde vida batendo, né? Não tem nada pra cá. Vamos abrir aqui. 4 de 7. You looked everywhere. They took so many of us. Vamos ver. Tem uma quest pra fazer aqui. É um bilhete ou é uma quest? Tem uma mulher aqui em cima. Que estranho. Olha, jogo, filha da puta. Pra que eu subi naquela escada se eu não consigo ir até onde tá a setinha da quest ali? Vou tentar vir aqui. Agora eu consigo. Ah, tem um bilhete aqui, ó. Vamos ver. Confissão escrita. Não sobreviverei a isso. Eu vi o que os Templários Vermelhos fizeram com os outros. Os Cristais Vermelhos. Eles entram na carne e mudam você. Você se perde e depois morre. Esse será meu destino. Rezo para que Lynette não fique muito tempo de luto. Eu não mereço o amor dela. O mundo precisa saber o que fizemos. Não irei para o túmulo carregando esse peso. Eu matei o irmão de Lynette, Guard. Ele disse a ela que estava indo lutar pela Imperatriz, mas nunca pretendeu fazer isso. Ele estava fugindo para Ferelden. Eu o peguei uma noite procurando as joias da Lynette na nossa escrivaninha. Ele pretendia pegá-las e fugir para sempre. Tentei impedi-lo, mas ele revidou e eu o matei. Nunca pretendi fazer isso, foi um acidente. Que o Criador me perdoe, que Andrasse me ceda sua força. Luz. É, Luz. É... Eu acho que eu não matei nenhum Luz, né? Por enquanto. Vamos lá. Esse parece ser um acampamento forte, hein? Toma, vem aqui, filha da puta. Desgraça. Tem inimigo ali em cima. Morreu. Explodimos, cara. Beleza, não tem mais nada pra fazer. Tem alguma coisa pra catar em cima desse lugar aqui. Of us.
ordens do Capitão Cavaleiro. Clint, o Tenente Coach não se sente bem, então preciso recorrer a você para cuidar da dama da aldeia. Separe suprimentos básicos, farinha, ervilha seca, cobertor, algum dinheiro sobrando, leve-os você ou peça para levarem ao bosque no entroncamento do sangue de elfo daqui a 2 noites. Assegure-se de não ser visto por ninguém. A dama Pauline deverá estar lá. Ela lhe dará uma lista. Pessoas úteis em troca de mercadoria. Traga a lista pra mim. Peraí. Ah, bote um pouco de pressão nela. Coach tem um coração mole e não costuma repreendê-la. As listas têm diminuído e ela recomenda gente velha ou com algumas doenças. Nós os aceitamos, mas eles não sobrevivem à semeadura inútil. Diga para ela pensar em alguém bom, senão levamos todos. Caramba, alguém ajudou os templários aqui a produzir Lyrium com aldeões. Eles não fizeram isso sozinhos, não. Eles tiveram ajuda, aparentemente. Cadê o grupo? Toma! Bum! Derruba. Acho que acabou, não tem mais inimigo vermelho aqui. É engraçado que não tem armas de Red Lyrium em Dragon Age Inquisition, né? Acho que é tudo arma de DLC, as armas de Red Lyrium. A gente não cata uma variedade de armas aqui. Opa! Que lugar é esse aqui? Eu não visitei. Depois eu vou vir aqui. Agora não. Vamos resgatar os aldeões. Tem aldeões aqui pra cima. Como é que sobe aqui? Bênção do arvoredo. Tem quest pra pegar também, pera aí. Mulher infectada. Você tá bem? You don't seem well. What's wrong? The red crystals, I can feel them. The tips of my fingers beneath my nails, under my eyes. I know what happens. I have a letter for my love. Would you please it? In the hollow of the marked tree by the river. When he returns from the war, he'll know to look there. Let him hate me and move on. Caramba, tadinha, morreu. Beleza, ela tem uma carta que ela quer que a gente entregue pro marido dela. Vamos entregar. Look at you, all serious. What do wardens do when there's no blight anyway? Whatever it takes to keep the world safe. Like join Inquisition. If that's what's necessary. Hey, you're here too. The Inquisition can't be all broody beards like you and Cassandra. She doesn't have the hair for it. Oh, I bet she does. Places. Ah, eu tava falando sobre o Red Lyrium, que a gente não tem armas de Red Lyrium. A gente pode usar runas de Red Lyrium. Que não é a mesma coisa, eu diria, tá? Eu diria que uma arma de Red Lyrium é mais interessante. Tipo, aquela chave que o irmão do Varric ficou ouvindo até ficar doido no Dragon Age 2. Coisas assim seriam mais interessantes. Falta salvar mais um aldeão. Mais uma jaula de aldeões. Aonde será que estarão esses aldeões? Deixa eu ver. Nossa, tá do outro lado, cara.
do outro lado, irmão. Eu vou até lá. Ai! Eu tô fazendo parkour aqui até achar o lugar. Eu tô morrendo no processo. Toma. Flechada. Eu quase morri no processo, cara. Toma veneno na fuça. Derruba no chão. A Sarah erra uns ataques. Isso é muito estranho. Ela... olha isso. Ela erra uns ataques, né? Beleza, morreu. Vamos salvar as pessoazinhas. São os últimos aldeões aqui. Um pedação do mapa era só salvar o aldeão, cara. Um pedação dessa quest aqui. Olha só. Olha o tamanho do mapa que a gente desbloqueou. Só salvando o aldeão, isso é muito estranho. É muita preguiça, né, jogo? Os caras têm tanta preguiça que eles fazem um level design preguiçoso assim. Carta de confirmação, Paxley. Os Venator entregaram os suprimentos de que precisávamos. Até que enfim. Os exibidos não ficaram muito tempo. Eles têm medo do que o Lírio Vermelho pode fazer a eles se ficarem muito próximos do Veio Bruto. Até o Lírio Bruto normal causa um impacto nos magos. Lírio Vermelho Bruto deve ser como enfiar a cabeça num vespeiro. Caramba. Uai, o que, que é isso aqui? Tem algo pra cá ou não? Ah, aqui tem uma cartinha. Ordens de trabalho. Coach, precisamos de mais aldeões. Já experimentamos os mineiros. Fracotes. Pegue o resto da lista mais recente. Não ligo se a aldeia está acabando. Ninguém vai sentir falta deles. É... então tem realmente... tinha realmente alguém da aldeia ajudando os caras a matar as pessoas. Bom, vamos lá naquele lugar que parecia um tag de anões. Encontro vocês lá na porta. Caramba, não tem nada na caverna? Cadê o grupo? Eu tô literalmente sozinho. O grupo não veio atrás de mim. Agora apareceu o Iron Bull. Oh, esse lugar aqui é... putz, não tem nenhum mago no grupo, cara. Tem que ter um mago no grupo. Ah, não. Não. Ah, maldição. Tem que ter um mago no grupo. Eu esqueci. Então tem alguma coisa aqui que um mago poderia desbloquear pra... aí é foda. Bom, eu vou voltar aqui com o mago. Já volto, galera. Aê, tamo aqui. O lugarzinho. Lugarzinho difícil de chegar. Vou dizer pra vocês. Esse lugar é ruim de chegar. Eu ouvi o barulho do glifo pra cá quando eu tava voltando. Então eu acho que ele tá em alguma parede aqui. O glifo que a gente tem que acender com a tocha, né? Mas vou dizer, cara, que merda. Ih, acho que não tem glifo nenhum aqui não, hein. Acho que era viagem minha, não tem nada aqui não. É lá pro outro lado mesmo. Deixa eu ver. Aqui. Aê, runa de gelo soberba. Ok, pegamos uma runa de gelo metida a rico. Acho que não tem mais nada aqui, galera. Vamos vazar daqui.
Tem três coisas pra gente fazer aqui, mas depois eu faço. Primeiro vamos vir aqui na ponte. Tem uns inimigos aqui que não deixam os outros passar, né? Aí, agora a gente pode teleportar aqui e vir pra cá, vamos lá. It's not easy finding people willing to shoulder such a terrible responsibility. Here I thought you poked around prisons, hunting for murderers, desperate to escape the noose. That's what you think of wardens. It's not such a terrible thing. Some of my best friends are murderers. They are men and women atoning for what they've done by giving of themselves. They fight for people like you, people in silks and velvets who talk and judge. Who's judging now? Caramba. I know your kind. Caramba, que briga. We might be able to rebuild this. A gente tem que reconstruir essa ponte aqui lá na muralha. Na muralha, lá na mesa, pra poder vigiar o outro lado do mapa, né? Que é importante. Vamos ir lá embaixo. Desbloqueamos uma operação que apareceu. Não deu tempo de aparecer, mas desbloqueamos. Vamos vir aqui embaixo, terminar as missões que a gente tem pra fazer aqui, voltar lá na mesa pra terminar de explorar o mapa. Dama Pauline, essa mulher aqui é uma das mulheres que ajudou os Templários, né? Vamos falar com ela. Good day to you. Ajudou os Templários? How could you have sold land to the Red Templars? I didn't know. I swear by Andraste's buyer. They such pretty speeches. They said they would. We'd been. It was good. Isso aqui a gente já falou. Isso aqui a gente já falou. I don't know why. Pera aí. O diálogo tá longe porque eu tô longe dela. Aí agora vai. Você mentiu pra todo mundo. You lied. You knew what the Red Templars were doing, but you took their gold and stayed silent. Yes, I took their gold. Gold and any supplies they would give, all so we could live. There are many orphans in Sarnia. Who protected them when their parents were lost? We couldn't run, not with the river frozen and the demons. If I had said anything, they would have killed me too. So I let them take people, and prayed that one day, someone like you would come destroy them. All we could do was survive till that day. Now it's come, hasn't it? I was right. As pessoas morreram pela ca... Olha... People were taken, infected with red lyrium because of your... Ela tá errada, não faria isso não. What else could I do? Take up the old pitchfork to fight? Those who died would have died regardless. This way at least some survived. Ela teve que fazer isso. Ela teve que agir dessa maneira pra sobreviver. What else do you want? Mas o que ela fez foi muito errado, porque as pessoas viraram experimentos, os Templários, cara. Que merda. Eu posso guardar o segredo do Luiz, que é o homem apaixonado pela mulher, ou posso... Eu não vou contar pra ela não, tá? Na carta do Luiz dizia que era um acidente. Eu não vou falar a verdade. Tudo vai melhorar agora. I hope things improve for you, your family, and all of Sarnia. Thank you. Eu não vou destruir a família. Deixa eu falar com o Luiz. Thank you for freeing us. I never thought I'd see Lynette's beautiful face again. Eu não vou destruir essa família aqui. Não vale a pena. Acabou tudo bem. Lynette e Luiz estão juntos. Eu não vou contar pra ela que ele matou o marido dela. Sei lá, com medo dela abandonar ele. Sendo que os dois, eles estão bem agora, né? Vamos lá fazer a quest de colocar a parada no cotoco da... Ó, o maluco aqui. Tu não devia estar lá na Inquisição, ô doido? Vamos lá fazer a parada ali da... Da carta no cotoco da árvore, né? Rapaz, quanta raiz. Olha isso aqui. Maluco, é muita coisa. Várias Elven Root no caminho. Vou pegar tudo. Caramba, tem muita Elven Root aqui. Vamos lá, colocar a cartinha no cotoquinho da árvore. Sério? Lobo? Pronto, manda todo mundo pro inferno. Acabou. Pronto, cartinha. Acabou. Botamos a carta aqui no lugar certo. Acabou. Bom, não há mais nenhuma missão pra fazer aqui. Vamos voltar no Keep e abrir a passagem pra esse lugar aqui.
Ganhamos uns bônus aqui de força. Aumenta a resistência à queda, concentração avançada. Olha isso. Plano de guerreiro. Vamos pegar isso aqui. Eu ganho mais um ponto de concentração. Eu posso usar dois... Ai, não! Fechei! Ah! Aê! Eu tinha fechado. Eu agora posso usar dois especiais. Ou um especial nível 2. Vamos lá. Mandamos a mulher embora. Mandei a dama do sete de volta para seu pai. Apesar de ela implorar para deixá-la ficar com a Inquisição, foi uma cena de partir o coração. Ela queria desesperadamente que sua vida tivesse algum significado, mas ela tem que obedecer ao seu pai e à Inquisição. Nossa escolta de batedores fez com que ela chegasse à propriedade Maron em segurança. Ok. Uchevin, cajado de encantador. Ótimo. Michel será colocado em Leeds, onde meu querido amigo Barão Eduardo... Edward acredita que ele nos será muito útil. Ele assumiu o cargo de conselheiro da dama Della Scott. GG, mano. Ótimo. Vamos lá. Passagem de Judicay. Vamos abrir a ponte lá. Um membro da sociedade, blá blá blá. Orlesiana, protetora da agricultura, da arquitetura histórica. Abre aí. GG. Repararam a ponte danificada. Encontraram umas complicações, mas GG, obrigado aí. Eu não vou pra lá agora, não. Consiga tecido? Reconciliação para Selene e Michelle. Vamos fazer a Selene aceitar de volta o cavaleiro, né? Um avanço interessante. Recebam a visita de uma mulher coberta por uma manta que se revelou ser a Dama Colombe, uma das acompanhantes de confiança da Imperatriz Selene. A Imperatriz sabe que Michelle entrou pra Inquisição e mandou Colombe atrás de uma reconciliação secreta. Esse subterfúgio é necessário, é claro, para proteger a reputação de Selene. A mente de uma imperatriz não pode ser vista oscilando tão facilmente por algo que tão irrelevante. Ok, vamos lá. Ela era amiga dele, né? Então nada mais justo de que fazer os dois se reconciliarem. Um favor devolvido. De novo, mais uma missão. Foi adorável ver o Palácio de Inverno. Ok, missão da Selene. Rei Wilhelm de Underfell tá pra celebrar o terceiro aniversário do filho dele, Príncipe Baldwin. Ok, vamos mandar um presente pra esse rei aí. GG, devolvemos um favor. Vamos voltar pra lá. Aê! Olha essa ponte que bonitona que ficou. Eles repararam as estátuas também ou foi apenas a passagem? Caramba, eles consertaram a ponte toda. A gente vai explorar o outro lado que a gente nunca viu. O que será que tem do outro lado? Eita, dois dragões! Dois! Maluco! Tem dois dragões. Vamos olhar ao redor. Tem alguma coisa pra pegar aqui, vamos pular. Que é isso aqui? Amuleto. Olha isso! Sempre que alguém morrer perto de mim, eu ganho saúde. Olha, isso é bom pro Iron Bull. Deixa eu ver. Isso é bom pro Iron Bull, cara. Perfeito! Agora ele não perde mais HP. Agora o personagem não perde mais vida durante o combate, quando ele mata alguém ou quando alguém morre perto dele. Lagos do Sol. Isso me lembra um filme do Bruce Willis, Lágrimas do Sol. Onde ele mata todo mundo. Hector, na hora de sua morte. Hector é um dos heróis da Chantria. Na época de Andrasse, ele era Lorde de Nevarra e um dos seguidores mais fiéis da profeta. Segundo algumas lendas orlesianas, quando Maferat traiu Andrasse, Tevinter a capturou na fortaleza de Hector em Nevarra. Ele saltou em defesa dela e foi crivado de flechas. Sobreviveu o suficiente para ver os soldados tevinteranos arrastando Andrasse para longe. Nessa representação em particular, Hector parece um homem jovem e bonito, reclinado em uma posição que muitos consideram inapropriada para retratá-lo. Alguns desprezaram a estátua, argumentando que Hector parece estar recebendo uma amante em vez de lamentando a traição de sua profeta. Eita.
Que estátua em específico? Ah, essa daqui. Ah, isso daqui é ele no chão chorando. Mas parece que ele tá recebendo uma prostituta, né? Não parece que ele tá olhando pra mulher? Estranho, né? Ficou estranho mesmo. Eu não gostei da estátua não, mano, pra representar um herói. Não gostei não. Eu realmente achei que ficou esquisito. Olha só a quantidade de templários. Vamos vir pra cá primeiro. Tem coisa pra cá pra olhar também. Anel de Etienne. O que, que será que tem aqui? Maluco, esse episódio tá bom, hein? Explorando um monte de lugar. Catando um monte de coisa. Que é isso? Riverna. Que é isso? Nossa, tem um dragão aqui, cara. Pera aí. Pera aí. Não pode. Não pode, vai dar copyright. Não pode. Por que meu personagem não anda aqui? Olha o dragão, maluco. A dragon. Do we ever have uneventful days? Tanca. Puxa agro. Oh, a gente dá bastante dano, hein? E ele é de gelo, vou tacar fogo nele. Paredão de fogo no pé. Caramba, que foi isso? Esse dragão é fraco. Diferente dos outros dragões, esse aqui é bem fraquinho, hein? Acho que é porque ele é de gelo, né? Nossa! Ai, pegou nos três. Tomaram slow. Os três estão com slow agora. Já era. Continua correndo. Ele vai voltar. Ele vai voltar. Nossa. Paredão de fogo. Vou jogar abelha nele. Abelhas são mais importantes do que Luísa Mel. Caramba, mano, que dragão via... Filha da mãe! Vai voar de novo, desgraça. Taca magia nele, taca a vida na metade, ele. Cara, ele desceu? Que ele vai fazer? Barreira. Que filho da mãe, cara. O Iron Bull tá com especial, Black Wall tá com especial também. Me derrubou. Toma fogo. Vou bater na cabeça. Toma a explosão. Eu vou ficar longe dele pra não congelar. Mais barreira ali. Sai, eu vou congelar se eu ficar perto dele. Mais foguinho. Olha o outro, mano. Olha o Iron Bull bugadão. Ah, esse jogo é maravilhoso, cara. O Iron Bull bugadaço. Vou jogar com o meu anãozinho, que é a melhor coisa que eu faço da vida. Toda vez que eu vou jogar com algum outro personagem que não é o meu, os bonecos bugam.
Mano, tem outro dragão lá em cima. Fogo. Ah, mano, voou de novo, cara. Que dragão mais chato. Esse é o dragão mais chato de todos, cara. Ele fica voando. Nossa. A IA não colabora, galera. Boa, derrubando o chão. Tá morto. Morreu. Explodiu o dragão, maluco. Ih, deu uma bugada lá. Aí, agora morreu. Ou não. Ah, nossa, que bugado. Cara, na moral. Essa luta foi extremamente bugada, cara. Cinto de guarda de granada. Cajado do vazio. Olha. Esmeralda. Armadura de guerreiro. Parece ser boa. Isso aqui é pra tanque. Marca de raiz mortal. Sangue de dragão puro. Dente, membrana, escama. Deixa eu ver se essa armadura é melhor do que a do Black Wolf. Talvez ela seja. Maluco. A dele dá força, essa daqui dá constituição, defesa. Olha, essa daqui é boa. Acho que eu vou deixar equipado nele. Sinceramente, acho que a dele é melhor. Não é a super melhor, mas definitivamente é boa. Depois eu posso dar uns upgrades nela pra deixar ela mil vezes melhor. Lagos do Sol. Segundo nossas lendas, o que restou do calor do sol deixado na terra quando El Garnan derrubou o sol do céu e o enterrou no abismo. Esquenta as fontes térmicas dos vales. As águas da fonte têm propriedades curativas e sempre as tratamos como sagradas. Então, claro, os orlesianos chegaram maculando-as com sua estatuária gritante. Mas o destino é justo. Pelo que fiquei sabendo, os dragões clamaram o território. Vamos torcer para que as feras tenham se banqueteado com gordos nobres que não conseguiram fugir a tempo. Elfo Deilishiano desconhecido. Caramba, mano, que elfo vingativo. Gostei dele. Vamos descer aqui e fazer o que tem que fazer. Será que se eu pular eu morro? Tô vivo. Tô vivo. Tô vivo. GG. Voltamos pra entrada. Que luta mais bugada, hein? Aquele dragão ali. Vamos ativar de novo a música. Pronto. Sacumé, né, galera? Toca a musiquinha na luta com o dragão. Menos dinheiro na mão. Bum! Hit kill. Vai morrer, Templário. O Black Wall tá bugado. Black Wall bugadão, mano. Ah, agora ele veio pra cima. Esse lugar parece Haven, né? Olha, fontes termais. Não tem nada aqui pra gente olhar, não. Aparentemente tem um ocularum aqui. Negócio mais chato que existe.
pra cá. Olha, uma estátua. Uma rift ali embaixo. Esse lugar não tem nada, né? Legal que a gente descobriu esse canto aqui do mapa, mas é sério, é isso aí? Tem uma... Ocularam ali, uma rift aqui. Fica invisível, desgraça. O bicho continua me acertando. Mesmo eu estando invisível. Boa, 22k. Morreu. Maluco, não acertou. Vou stunar. Chega. Pronto, stun ali. Ah, passei direto. Às vezes parece que eu tô assistindo os Trapalhões quando eu vou jogar esse jogo aqui com o meu boneco. Às vezes não parece que eu tô... que eu tô no endgame forte pra caramba. Nossa senhora. Vou estudar todo mundo. Tá cheio desse inimigo aqui. Meu amigo. Eu odeio esse inimigo, tá? É o pior inimigo do jogo. Vai tomar. Vai tomar. Explode. Maluco, não deu dano. Bicho ignorante. I can't believe you drank that swill at the tavern. I can't believe they served that swill at the tavern. Allah. What is Skyhold coming to? Then why did you drink it? I couldn't stop. With each sip it was, it can't be that bad, can it? Before I knew it, I was analyzing the nuances of its flavor, observing its effect on my nausea. I was in a catatonic trance, fueled by the stench of disgusting dwarven ale. Or you're a drunkard with terrible taste. There is that. Parece que o Dorian e o Blackwall estão virando amigos, né? É bom trazer os personagens quando eles começam a discutir, pra que eles desenvolvam mais diálogos interessantes, né? Às vezes não tem diálogo legal, o personagem só não é interessante. Vamos lá. Ativa o provocar aqui em área. Explode esse maluco aqui. Esse grandão aqui que fica bufando, né? Droga. Cara. Eu vou ter que tirar essas habilidades de dar medo nos inimigos. Está atrapalhando o combate. Se bem que algumas são boas. A do Iron Bull é legal. Explode, desgraça. Mas algumas habilidades simplesmente atrapalham na gameplay. Mais uma rift lá em cima pra gente destruir. Vamos lá. Let's go. Let's destroy the rift. Nossa. Tem outro dragão aqui passando aqui. Maluco, deixa eu stunar todo mundo ali, porque senão a gente tá ferrado. Olha aquilo. O dano foi tão alto que eu ganhei uma carga de...
sim, poeiras. Acho que eu vou só atacar o especialzão agora aqui. Um demônio do medo. Explodimos todo mundo, acabou. Acho que não tem mais nada pra cá. Só se eu vier pra cá agora. Vamos vir aqui. Olha uma espadinha aqui. Alfange pirata. Talvez essa seja a única espada de pirata do jogo inteiro. A única alfange pirata do jogo inteiro. Parece que tem mais um dragão naquela direção ali. Naquela suposta arena ali. Vamos lá. Mordomo de Leontine. A estátua que decora os Lagos do Sol retrata um Harvard. Edith da fé e discípulo de Andraste, carregando as cinzas da profetisa para a segurança. Entretanto, quando a Gran Duquesa Leontine comissionou as estátuas para serem colocadas ao redor das fontes quentes, ela recomendou ao escultor que seu mordomo Bellamy fosse usado como modelo. Os boatos eram que o mordomo Bellamy era amante de Leontine e ela queria ver sua forma heróica em todo canto. Leontine encomendou pelo menos uma centena de estátuas. Caramba. Ah, pra cá tem uma arena também, peraí. Ih, aqui vai ter outro dragão, é? Vamos matar o dragãozinho, então. Tem um ocularum aqui. Será que é pra cá? Ou é ali pra cima? Depois eu vejo essa merda de ocularum. Eu tenho só 3 poções. Será que dá pra peitar outro dragão? Pera aí, dragão. Vamos lá. Oh, look, a dragon. What a perfect way to ruin our day. É outro dragão de gelo. Mais uma poçãozinha. Ei, tomei porrada. Esse usa as skills de armadura, né? Nossa senhora! Tá atacando fogo na gente! Que estranho! Pula! Que desgraça. Sai daqui. Boa, machucamos uma pata já. Ele voou. Olha, tá mais fácil que o outro. O outro tinha um problema de ficar congelando a gente, né? Tomara que esse aqui não fique voando toda hora, mano. Eu vou ficar muito puto. Sai daí! Ai. Os bonecos não andam. Ah, o ocularum tá aqui, ó. Ah. Cara, eu acho que é só isso aqui nesse mapa, galera. Talvez tenha mais coisa pra cá pra baixo depois. Mas depois a gente olha. Ai, meu Deus do céu!
Maluco, o que não falta é dano aqui. Ai! Taca fogo aqui. Taquei errado. Meu, é muito ruim tacar isso aqui no dragão, porque ele anda, né? Vou ficar batendo numa pata só, então. Agora ele voltou pro fogo. Voou de novo, né, otário? Eu não vou curar o Iron Bull. Eu vou deixar ele no regen aqui. Bota a barreira aqui em volta. Ativa a regen com Blackwall. Todo mundo que estiver perto vai tomar cura. Ai! Beleza, tá curando, tá curando. Se bufa. Pronto, parede de fogo. Toma um chocão na cara. Porra, que merda, cara. Voou de novo. Aí voou. Ele chamou os amiguinhos dele. O Dorian foi morto por causa dos dragõezinhos aqui. Sempre acontecem umas paradas assim, né? Se eu quiser ressair ele agora, eu não vou conseguir. Vamos ver. Chamou mais bichinho. Se esses bichinhos não morrer, eles ficam tacando ataque na gente. Olha isso. Ai, vou morrer. Taca fogo aqui. Meu amigo, que negócio mais ignorante. Beleza, matamos dragõezinhos. O chefão tá morrendo já. Vou ficar atacando a bomba nele. Não dá dano. Não acertou. Pronto, agora vai pra cima. Porrada. Meu amigo, chamou mais dragãozinho. Ele voou de novo, cara. Mas o que tá acontecendo, doido? Vou ficar catando loot. Vai ser assim, beleza. Ah lá. O negócio tem mecânica. Mãe, cara. Vai matar o Iron Bull. Tirou em mim. Meu amigo.
cara. Que coisa mais irritante, velho. Vamos dar porrada aqui até matar. Tá quase morrendo. Ah, matamos. Maluco, esse dragão foi legal. Difícil. O bicho tem mecânica, cara. Morre logo, fera. Sete de 10. Cara, vou te contar. Vamos ver o que, que ele dropa. Uma arma... mais ou menos. Um cinto de poção. Pérola. Uma armadura de rogue. Que eu não sei se é boa ainda. Eu vou ver se todas essas armaduras são boas depois. Ah, louco. Matamos os dois dragões, ó. Um de 7. Dois. Nossa, eu tô achando tão rápido. 4. 5. 6. Falta só mais um. Ah lá, 7. Beleza. Será que tem mais alguma coisa pra olhar aqui? Eu vou ter que só descer e sair andando pelo lugar aqui. Bom, eu vou fazer isso em off. Na real, não, né? Eu vou fazer isso no próximo episódio, galera. No próximo episódio, a gente vai estar terminando em Prince du Lion. E, provavelmente, não tá faltando mais nada. Falta só em Prince du Lion e a missão da história. Aqui jaz o abismo. Obrigado por terem assistido aí, galera. E... fui!